Estamos de volta com o segundo bloco do programa Docto Entrevista e hoje eu recebo Kênia Correia, ela que é responsável pelo Departamento de Segurança do Trabalho da Rede de Ensino Docto. Estamos falando sobre a realização da CIPAT e no primeiro bloco nós encerramos falando de um tema que foi escolhido, né, pelo grupo responsável pela organização do encontro. O primeiro tema foi sobre sustentabilidade e conscientização referente à questão da água, né, a escassez da água. E vamos dar continuidade a outro tema muito importante também, que tem sempre algum funcionário que passa por algum momento, né, por essa situação, que é o estresse e a qualidade de vida. Como que pode trabalhar junto, Kênia, essa questão do estresse e ter qualidade de vida? Pois é, foram dois temas também muito importantes da nossa CIPAT, né? Além de ser abordado sobre a água, foi abordado também sobre o estresse, que é um mal, assim, de hoje em dia a gente vê muito, né? Falar sobre estresse e o cotidiano, a correria do cotidiano mesmo, faz com que cause o estresse, né? E também a questão de qualidade de vida. Quanto à qualidade de vida, foi abordado muito bem pelas enfermeiras Maria de Lourdes Guim e a Heloísa Damasceno. Falaram sobre a questão do câncer de mama e de próstata, né? Como prevenir, dando as orientações. Então foi muito, muito bem colocado, esclareceu muitas dúvidas e foi assim, bem produtiva o assunto, foi os funcionários, a gente via assim, o interesse dos funcionários, né? Às vezes já tem até alguém na família mesmo que passou ou está passando, o funcionário mesmo, né, que passou por isso. Aliás, a gente teve uma fala até muito, nossa, muito interessante, emocionante, de uma funcionária nossa no dia da palestra. Então, foi muito bem colocado todos os dois temas, tanto como estresse e da qualidade de vida. Houve a participação do público, as pessoas que estavam ali, os funcionários, né, que estavam ali participando daquelas palestras, eles puderam se interagir de alguma forma? Houve um espaço para eles participarem? Sim. Tanto que toda palestra, né, no final o palestrante dá uma pausa para saber de dúvidas, de alguma pergunta que os funcionários têm para fazer. E mesmo depois da palestra, a gente vê que muitos se identificam com o tema, muitos falam sobre a questão da conscientização que foi passada. Então tem essa interação. Kênia, nós estamos falando, né, de uma rede de ensino, né, uma faculdade. Houve a participação destes universitários também? Vocês se preocuparam com eles, já que eles estão ali também todos os dias, né? A gente teve, né, uma participação muito legal dos alunos do curso de enfermagem. Durante as palestras de qualidade de vida e estresse, eles estiveram lá fazendo aferição de pressão, de glicemia. E os funcionários participativos, todos participando junto com esses alunos. Então, foi muito legal. Você estava falando aí, né, da participação dos funcionários e dos alunos. Eu queria que você comentasse ao nosso telespectador, você que está sempre à frente destes encontros, né? Ao final destes encontros, o que você percebe em cada um deles? Não só no final, né, Regiane, mas também durante o evento. A gente vê que eles ficam centrados, realmente ficam interessados nos temas, porque é um tema que do dia a dia, do cotidiano, são temas, igual eu falei, que ou a gente conhece pessoas, ou a gente mesmo está passando, ou pessoas da família. Então, foram temas muito importantes, muito bem colocados, né? Nossos palestrantes foram muito, muito claros, né? Foram bem claros, bem categóricos ao colocar as questões. Então, a gente sentiu
muito interesse mesmo dos funcionários. A gente percebe, após, né, eles comentam a questão da conscientização mesmo de cada assunto abordado, né? Então, isso é muito interessante. Na verdade, é o que motiva a gente fazer cada ano melhor, né? A cada ano a gente pensa numa forma de poder melhorar mais o nosso evento, né? Passar mais orientações, temas que realmente a gente vê que vai servir para o crescimento do funcionário, para ele ter mais conhecimento, né, em temas importantes no dia a dia. Então, a gente realmente tem toda a participação do funcionário, né, e isso é muito, muito legal, é o que nos motiva a fazer esse evento todo ano. Kenny, nós vamos para um breve intervalo, vamos voltar daqui a pouquinho, continuando falando sobre segurança de trabalho. E é interessante a você, o nosso telespectador, nós estamos utilizando um exemplo, né, do encontro da Cipate, que foi promovido, né, na última semana pela rede de ensino Docton, mas a intenção de levar essa informação até você é que outras empresas também utilizem deste exemplo para, além de cumprir com uma legislação, possa proporcionar mais segurança e qualidade de vida ao seu funcionário. Voltamos já, não saia daí! Música.